Olá pessoal, hoje eu vou fazer um slime com pasta de dente, maisena, sabão líquido. O meu nome é Karine. Se inscreve no canal, por favor, dá muito like, a meta é de 10.000 likes. Se for fazer isso, tudo bem, eu vou ficar muito feliz com vocês. É o nosso terceiro vídeo, acompanha. Vamos lá. Primeiro a gente vai pôr a maisena. Agora a gente vai pôr sabão líquido. Agora vamos mexer bem. Agora vamos pôr a pasta de dente, que é pra dar um negócio. Gente, aqui é só um teste. A gente tá fazendo só um teste. Agora vamos mexer mais. A gente não sabe se vai dar certo esse slime. Vamos pôr mais um pouquinho de sabão líquido, porque a maisena era meio grossa. Aí, se caso ficar mole, põe mais maisena. Aí, se ficar muito dura, põe mais sabão líquido. Assim por diante. Aí, se você quiser pôr corante, qualquer coisa pra dar aquele barulhinho, você põe. Porque a gente tá sem, a gente vai comprar. Esquecemos. Telefone. A gente vai mexendo. Põe um pouquinho de maisena. Vai pôr maisena. Aí a gente vai pôr mais. Aí. Vamos pôr mais um pouquinho de sabão líquido. Aí ele vai mexendo bastante. Tá ficando já na consistência do slime. Aí, gente, ficou meio mole, mas você põe 15 minutos no congelador, quer dizer, 1 hora. No congelador já tá bom. Aí, se ficar muito mole, você põe mais maisena, assim por diante. Se inscreve no canal, muito obrigada, dá muito like.